E aí pessoal, hoje tem análise nova aqui no canal de uma partida que eu joguei no Continental das Américas, torneio que aconteceu no Uruguai, terminando no dia 10 de junho. Um evento muito importante, né? o mais importante do nosso continente aqui. Classificou quatro jogadores para a Copa do Mundo, que vai ser realizada em 2019. Né? A Copa do Mundo acontece a cada dois anos, enquanto o Continental acontece todo ano. É, eu fiz 7,5 pontos e meio em 11 rodadas. Né, ganhei 4 partidas e batei 7. No melhor estilo Petrociano. Estaria orgulhoso de mim, provavelmente. Eu estarei orgulhoso com uma vitória a mais. Que na verdade foi o que faltou para fazer os 8 pontos. Que é, me possibilitaria entrar no desempate por uma dessas vagas. Né. O grande campeão foi o Samuel Shankland, de um americano. Sensação do momento. Fez 9 pontos em 11 rodadas. Muito ponto. Vice-campeão, fez um torneio incrível também. O Diego Flores, da Argentina. 8, 8 pontos e meio 8,5 e 11. Depois, sete jogadores ficaram empatados com oito em onze e disputaram um desempate para apenas duas vagas. Né? Era um total de quatro vagas, então tinham duas ainda restantes. Nesse desempate de sete jogadores, é, saíram dois classificados, que, foi, que foram os peruanos Jorge Cory e Emílio Córdova, com, com direito a um, a um final emocionante na última rodada, que os, os dois tinham chance, claro, que classificaram, além do Sandro Maré, argentino, que está sempre aí no Brasil com a gente, também grande amigo meu, que acabou ficando de fora por uma infelicidade na última rodada. Mas é isso aí, foi um torneio é, muito forte, como sempre, né? Como eu escrevi no meu post no Facebook, assim que acabou o torneio, é, fiquei satisfeito é, em partes com o desempenho, né? No geral foi um torneio positivo, sem dúvida nenhuma. Foi muito melhor do que o ano passado, que eu joguei o Continental, que foi na Colômbia. Um torneio que eu perdi bastante em rating, é, perdi chance de classificar cedo. Não foi um torneio legal para mim. Comecei muito bem ano passado, mas depois. Joguei no meio do torneio, foi muito fraco, muito ruim da minha parte. E em 2016 eu não joguei. E em 2015 foi no Uruguai também. Também tive um resultado ruim. Comecei bem também. Mas a reta final foi negativa. Também perdi bastante hate. Então, levando em conta os últimos dois continentais que eu joguei, foi um grande progresso. Acabei mantendo meu rating. E cheguei com chance até a última rodada. Né? E fiquei invicto que é assim uma coisa importante também. Joguei com jogadores muito fortes. E nas últimas rodadas, joguei com dois jogadores americanos muito fortes, um deles eu vou analisar e para vocês hoje, que foi o Jeff Chong, que eu vou falar dele já já, e também o Wonder Liang, né? o Liang que eu joguei na última rodada, que, que se eu ganhasse eu iria para o desempate né? dessa vaga do, do, da Copa do Mundo, é, tive chances muito boas de, de ganhar um peão no, no começo do, do final com o Liang, é, mas deixei passar essa chance, depois fiquei bastante perdido, e consegui empatar. Então foi um resultado. Claro, a gente quer ganhar sempre, mas podia ter ganho. Como podia ter perdido também se ele tivesse acertado alguns lances, né? Eu fiquei muito mais perdido do que eu fiquei bem melhor. Não cheguei a ficar ganho, né? Cheguei a ficar muito melhor. Entrava no final com chances grandes de vitória. Mas se ele encontrasse jogadas certas, ele ganhava uma peça e ganhava a partida. Então, foi um resultado que foi bom, naturalmente, levando em conta tudo o que aconteceu. <coughs> bom, essa rodada era. Nona rodada, nona rodada de pretas, tá difícil a tosse hoje. Nona rodada de pretas contra o Jeff Chong Ele que tem. O, o Liang tem. Nasceu em 2003, o Liang, tem 15 anos. Eu na última rodada, agora eu tô muito novo, muito talentoso, muito esforçado, claramente. 2,570 já, o um menino com 15 anos, pra vocês terem uma noção, né? É, e o Jeff Chong, 2,656, vocês estão vendo aí na tela. Ele é de 2000, se não me engano, tem 18 anos. Ou, enfim, tá no ano de fazer 18 anos. E é um menino que tem crescido muito, os dois jogaram a final do Campeonato Americano esse ano, que contou com um dos, todos os melhores jogadores aí dos Estados Unidos. Foi vencido, inclusive, pelo, foi vencido, inclusive, pelo Samuel Shankland. Agora vai, desculpa. Então, o, Li, o Xiong, é, ele vem tendo anos muito bons, né? chegou perto de 2.700, já 2.600, 70 acho que ele alcançou. E ele é um dos jogadores que, faz, que é apoiado pela Kasparov Foundation eu Já ouvi falar que ele fez sessões com o Kasparov, não sei se ele faz frequentemente Mas é claramente um jogador que tá aí treinando bastante Se destacando e muito focado claramente no objetivo dele Que é sem dúvida chegar em 2700 e mais longe Que ele é muito novo e já tem um rate muito alto E claramente se dedica, joga muito torneio Então vamos lá, eu tinha, eu tinha, eu tinha pretas nessa partida eu vi que ele variava um pouco, como sempre. Hoje em dia todo mundo joga um pouco de tudo é, depois de um certo nível, né? Então não tem como esperar o que vai acontecer na abertura. Mas eu vi que ele jogava mais pendama então eu foquei minha preparação mais nisso. Mas, geralmente a pessoa joga tende a jogar mais do que ela está um pouco mais acostumada, né? Claro que as variantes específicas ela pode mudar sempre para despistar o adversário. Então cavalo F6, C4, E6 que nem eu venho jogando ultimamente. Né? Eu tenho sempre a Grunfeld como opção. Joguei por muitos anos, jogo de vez em quando ainda, mas eu tenho jogado mais E6, não é segredo É só pesquisar minhas partidas, não é nenhuma dica para meus adversários isso Mas se você procurar na base eu jogo bem mais E6 ultimamente Cavalo F3, D5, e aqui que é o lance mais clássico possível Aqui eu esperava a catalã, abertura catalã Que é uma das aberturas mais jogadas, acho, dentro do Piau Dama é, Ele tinha bastante experiência na catalã Eu tinha olhado algumas ideias que eu estava satisfeito, preparei bastante é, mas ele acabou jogando um cavalo C3 Que eu sinceramente tinha olhado menos Joguei ragozin, que eu costumo jogar Nessa posição é, Mas eu, eu tive a vantagem que eu tinha preparado bastante Já nesse torneio para jogar ragozin Em outras rodadas Então eu tava bem afiado, né? na verdade eu tenho uma experiência boa já, já estudei muito, tenho uma análise muito bem feitas Mas se você não confere dias antes é, Pelo menos eu entro com uma confiança diferente eu acabei de revisar as variantes Porque eu sei que nesse nível ainda é, Geralmente Vem, ainda mais alguém dessa idade, que costuma estudar bastante abertura, vem com alguma ideia bem preparada e com análises bem profundas. Né? Então eu realmente tenho que estar preparado. Claro, senão eu tenho que resolver no tabuleiro se eu não tiver lembrando da variante, que ok, faz parte também. Mas quanto mais. Quanto melhor preparado você estiver, melhor. Né? E tem que adivinhar a variante que ele vai jogar, porque eu não sei. Né? Ele jogou peão por d5, peão por d5 e dama 4 cheque. Ele nunca tinha jogado a variante. Geralmente é assim, né? essa é uma dica. É, percebo que pelo menos comigo acontece muito isso, e acho que é uma tendência, né? Geralmente os jogadores tentam linhas que nunca jogaram antes, né? Dentro de alguma defesa específica. Então, contra a Ragozinho, ele já tinha jogado acho, uma vez ou outra, mas ele tinha jogado outras variantes. Cavalo C6, eu joguei, eu tenho que defender o bispo, né? E agora vamos diretamente à partida então. Bispo G5 ele jogou. Tá aqui tudo em ordem. É, o cheque aqui, claro que ele não quer ganhar peça aqui, ele quer ganhar peça, ele sabe que não vai ganhar peça. Mas a ideia do Dama 4 cheque é deixar meu cavalo em C6 mal colocado. Deixa que eu analisei alguma partida para o canal já da Ragozinho com o Dama 4 cheque, provavelmente. O cavalo em C6 não, não fica bem aqui. O legal é ter o peão em C6. Aqui não dá para fazer a, esse lance ideal. Então, joga o cavalo C6, bispo G5 e H6. Criando, Tentando questionar esse bispo aqui em G5. Bispo F6, Dama F6 e E3 não né? gente chegou nessa estrutura caos Badge, estrutura famosa. Inclusive, eu é, comprei um livro outro dia muito legal, que é o livro de estrutura de pion vou pegar já que tá... tô na mão aqui com o livro. Que é esse livro aqui. Né? Mas eu tenho entrado numa vibe legal de livros. Eu sempre gostei de livros, mas eu não me atu... nunca me atualizei muito em comprar os novos. Né? Esse aqui eu comprei um livro legal: Chess Structures Grand Master Guide, um guia de grande mestre para estrutura de peões de xadrez. Estrutura de xadrez, na verdade, né? mas é estrutura de peões, ele quis dizer do Maurício Flores, grande mestre chileno, que eu acho que mora nos Estados Unidos. Mas é um livro muito legal e ele fala dessa estrutura claramente que é uma das mais clássicas do xadrez, que é a estrutura Carlsbad, né, que acontece quando o branco troca em d5 de C e o preto retoma aqui. Bom, e aqui eu tenho o agravante que as brancas é a única coisa que as brancas têm aqui para ficar para se, se orgulharem na posição, é que o cavalo em c6 está muito mal colocado. Se o peão preto tivesse em c6 aqui, eu tivesse com esse bispo resolvido para d6 ou em alguma outra caso, o preto estaria muito bem aqui. Ele jogou bispo P2, o bispo P6. de olho no espião, que vai ser importante esse bispo aqui. E ele jogou A3 direto. Atacando o meu bispo. É, o normal seria jogar a torre C1 aqui. Ou rock. Normal não, é verdade. O A3 é mais popular hoje em dia, mas o. Vamos dizer, o mais óbvio seria jogar rock a princípio, né? E aí o preto joga A6, que é um lance importante. Qual que é a ideia do A6, né? Quando jogar A3, ou mesmo a Torre C1, por exemplo, aqui, ou A3. Eu tenho a opção de jogar bispo D6 sem levar cavalo B5, que seria levemente incômodo aqui. Atacando o bispo de D6 e pegando esse bispo, que é um bispo bom aqui. Não é só pelo par de bispo, mas o bispo D6 é uma peça muito boa mesmo. Nesse tipo de poção. Ele me dá contra-jogo na Lá do Rei. E ele tá bem colocado aqui também. Em D6. É... Já me jogaram esse lance várias vezes. O Mequinho me jogou na final do Brasileiro. Na, na semifinal do brasileiro, desculpa. Na semifinal. Na semifinal da final do brasileiro esse ano. E eu joguei bispo D6 com ele, que é o único que eu costumava fazer aqui. Ele jogou cavalo B5 e eu joguei bispo G4. Né? Com o Mequinho não era uma variante que eu esperava que ele jogasse. Eu tinha revisado também, então eu acabei jogando o que eu sempre jogava. Mas eu acabei não gostando muito da posição. Né? Acho que ainda ela claramente jogava a posição, ainda que eu fiquei com o Mequinho, não tem nenhum problema. Mas eu achei que eu queria jogar um pouco diferente nesse dia, com o Jeffrey Chong. É... Joguei também com o Topalov, isso numa partida rápida. Em 2016, em Caxias do Sul Eu ia falar Caxias da Uva Nossa, é Festa da Uva em Caxias do Sul <laughs> Pensei por um instante O é nome da cidade e... e ele tomou em D6 Os dois tomaram em D6 e enfim Com a palavra eu acabei fazendo um erro grosseiro rápido E fiquei perdido não, tive, não teve muito jogo Como é que eu empatei? Fiquei um pouquinho pior, acho, em algum momento Mas foi mais ou menos tranquila também a partida então o um A3 aqui, a vantagem é que, claro, se o bispo D6, cavalo B5, não teve tempo de jogar A6. Até aí, beleza, um grande progresso, né? Por que, que eu jogaria Rock, então, né? Qual que seria a lógica de jogar Rock se eu posso jogar A3 e ganhar o bispo, né? Sem deixar o A6, né? A diferença aqui é que as pretas podem capturar em C3, né? O que me leva ao raciocínio que, na verdade, eu sempre devia ter tomado em C3, isso que é o um lance que questiona mesmo. Jogar o A3 tão rápido. Porque agora. Voltando mais um detalhe da estrutura Chaos Bad aqui, né? Se você ler o livro... Do Maurício Flores, esse aqui que eu mostrei pra vocês agora. Ele certamente fala isso. Eu não vi ainda essa parte, mas eu tenho, não tenho dúvida nenhuma que ele vai explicar o tema principal dessa posição, que é o ataque da minoria. Joga B4 e um dia B5, quebrando aqui assim que o preto conseguir jogar C6. Então o branco tem o ataque da minoria, que a longo prazo é uma coisa sempre chata pra lidar. Né? O ataque da minoria, que eu não vou explicar agora do começo, mas basicamente é você quando você tem menos peões. Numa ala, né? 2 contra 3 aqui, na verdade tem esse aqui que participa também da ala. E você vai avançando os peões até criar uma fraqueza no, no território adversário. Então se a gente imaginar pra dar uma resumida bem grande aqui, no ataque da minoria, pra quem não conhece. É assim, o peão chega em B5, então o preto vai fazer o quê? aqui? É se eu tomar em B5, o peão de D5 tá isolado. Se eu avançar C5, o peão de D5 tá isolado. Se eu deixar tomar em C6, e retomar de peão, o peão de C6 está atrasado. Na coluna aberta, semi-aberta. E se eu tomar de peça em C6, o peão em D5 também está isolado. Então, eu busco criar um defeito na estrutura de peões adversária com o ataque da minoria. Óbvio que o preto tem vantagens dinâmicas em troca disso. Não é só coisa ruim. eu vou dificultar o ataque na minoria, tá? Mas aqui, quando eu tomo em C3, não tem mais ataque da minoria nunca mais, né? Não tem mais como ele jogar B4 ou B5. O peão foi pra coluna C. E aqui, eu é, vi bastante parte dessa poção. Eu já tinha estudado, não gostava de tomar em C3. Eu achava que o branco estava bem aqui. Mas aí eu comecei a estudar, né? eu tive um pouco de sorte aqui. Não é sorte, na verdade, é uma dedicação que aconteceu na hora certa. Que acabou sendo um pouco de sorte, sim. Que eu, eu duas soldadas antes de enfrentar o Jeff Chong, eu joguei contra o canadense Raja Panjwani. que inclusive fez norma de nesse torneio. E ele jogava essa variante só. Ele acabou jogando outra variante, na Ragosinho. Mas eu estudei muito essa posição, porque achei que ele ia entrar comigo dois dias antes dessa partida. Então. Jogar torneio tem essa vantagem, está sempre estudando variantes diferentes E eu acabei usando o que eu estudei na outra partida para essa né? Fiquei muito feliz que ele jogou essa variante Então assim, eu não tenho ataque na minoria, mas o branco tem a chance de jogar C4 em algum momento é... Quando eu troco os peões em C4, a estrutura preta não tem nenhum defeito Mas tem duas colunas semi aqui que eu pod pode incomodar os peões pretos e a estrutura geralmente é vantajosa para as brancas, se eu conseguir jogar C4 em boas condições. Porque eu vou ter um centro muito forte aqui, né? Eu vou ter dois peões no centro, preto não vai ter nenhum, né? Imagina uma posição do tipo é... <coughs> eh 7 foi o falando que eu joguei, tá? Vou só fingir um lance qualquer aqui só para ilustrar a estrutura para vocês. Seria isso. Né, isso aqui. As peças, a gente... claro que é importante onde as peças estão, mas a gente sempre tem que tentar entender a estrutura de peões porque ela é mais estática, né? As peças se movem muito mais rápido que os peões, ela se muda drasticamente as, as a posicionamento das peças em dois lances, né? Os peões não, muito mais difícil fazer isso. Então a estrutura de maneira geral eu achava que era problemática para as pretas, porque ele vai ficar atacando meus peões e ele pode tentar me sufocar pelo centro também. Dois peões contra zero no centro, né? Claro que tem posições que isso aqui não é um problema, só isso, né? Mas tudo isso junto eu achava que era melhor para as brancas. Então quando eu preparei tomar em c 3 eu pensei que eu devia lutar para evitar o c4 né? Então eu joguei cavalo e7 Que foi a ideia que eu preparei na outra partida Que já foi jogado na verdade o lance E, eu, e eu, é uma ideia que eu já falei certamente em algum vídeo aqui Eu quero levar o cavalo para d6 Essa é a casa boa do cavalo nessas estruturas Quando eu digo nessas estruturas De novo, tem que olhar para os peões O cavalo tá claramente errado em c6 A gente sabe disso é, Ele precisa melhorar E essa casa ideal para cavalo é d6 Porque eu tô atrás do peão que é sempre uma coisa legal Combina mesmo que é o nosso peão, não tem problema. E é, eu controlo essas casas importantes aqui. E eu consigo jogar o C6 eventualmente, ou até C5 mais tarde, mantendo a minha estrutura bonitinha aqui. Né? O cavalo de C6 realmente é estranho aqui. Né? Primeiro, que ele tá limitado, né? é importante lembrar isso. Dinamicamente já é ruim, porque o cavalo tá bem limitado aqui nessa casa, ele não tem muita perspectiva. E segundo, que eu atrapalho um possível lance de C6 ou C5. Né? Geralmente C6 para deixar a estrutura bonitinha aqui. Então, o cavalo 7 é um lance que eu estava bem feliz de ter jogado. Opa! Para levar o cavalo para D6. Ele jogou Torre B1 aqui, que é um lance que sinceramente eu não tinha analisado, é um lance óbvio. E aqui entra a coisa do computador, né? Eu lembro que eu analisei uns dois, três lances aqui. E aí chegando na hora da partida, eu falei: e se ele jogar Torre B1, o que eu faço, né? Claro que eu posso, é uma aposta normal, eu, eu reagi normal, eu reagi bem. Mas eu falei: é... de novo, entra naqueles exemplos de como a gente. Uso, uma, uso errado o computador às vezes, né? Porque eu, como o computador não dava o Torribeon como primeiro lance, eu fui seguindo com a recomendação do computador, né? E claro, às vezes a gente para pra pensar, mas não dá pra pensar em todo lance, assim. Devia, né? Mas a gente acaba não pensando em todo o lance porque tem o computador para ajudar. Então aqui eu não parei pra pensar e se eu parasse pra pensar 5 segundos eu ia perceber, pô, B é um lance legal, né? Porque incomoda o peão de B7. C4 aqui acho que é um pouco precipitado. Acho que eu jogaria C5 aqui, provavelmente tentando é, dinamizar a posição. É um lance possível, mas ele não está desenvolvido ainda para tal. Eu acho que é um lance que ele quer fazer idealmente, né? eu não quero jogar B6 aqui enfraquece umas casas que eu não queria enfraquecer agora, assim levar meu cavalo para D6 antes. Então eu joguei Torre Fb8 que é um lance curioso, mas eu vi que era temático nessas posições. Quando eu digo temático, ele acontece muito. Imposto... opa, opa. Spoiler, mostrei o fim da partida sem querer. Spoilers, Apertei ter essa para baixo aqui. É, então é um lance temático, quando eu digo que é um lance temático, eu digo que é um lance que acontece nessas posições Tanto é FB8, ele jogou rock. de novo C4 era possível Mas acho que eu ia jogar C5 assim, de qualquer maneira Rock e aqui, finalmente, cavalo C8 Eu lembro que eu pensei bastante para jogar esse lance, porque eu sabia que era a ideia certa Mas dá um medo de levar mate aqui, né? Porque é raro no lance 15 a dama do adversário entrar em E8, assim, no meio das suas peças Mas depois de RH7 não tem nada, né? Se ele der check aqui, eu jogo G6 cobrindo e no próximo lance eu vou ganhar um tempo na dama, inclusive, colocando o um cavalo na casa ideal. Ele jogou o cavalo e5. Eu não sei se é tão bom, na verdade. É uma casa boa para cavalo, mas eu achei que ele pode ter lados negativos também. Esse lance a gente vai entender depois. Levei o cavalo para d6. Sinceramente, eu estava bem satisfeito com a abertura aqui, é, porque era uma variante que ele nunca tinha jogado. Uma variante bem posicional que eu tinha preparado bem. Eu gastei bastante tempo preparando. Né? Quando eu digo preparar, não é só pegar o computador e dizer qual que é a sugestão do computador e acabou. O computador não sugere cavalo e 7 que eu joguei ali. Ele, ele coloca como uma possibilidade, mas ele não acha que é o melhor lance. eu pensei, não, a ideia correta aqui é levar o cavalo pra D6, vamos fazer funcionar. Aí comecei a entrar em variantes e eu vi que, taticamente, funcionava também. E ele jogou dama 5 aqui, que ele quer realmente incomodar meus peões, ele quer que eu mexa, né? E se eu jogar B6, ele entra aqui com a dama, talvez. E se eu jogar C6, que é um lance super normal também, é... ele restringe um pouco meus peões, não sei, né? É um lance normal esse C6, que é um lance bom, na verdade. É... Mas eu tava com outros planos na cabeça que eu não queria definir o peão para C6 logo Isso aqui era super aceitável também O problema é que depois de C6 Eu não vou conseguir tirar as duas torres pro centro Porque tá caindo o peão de A, né E aí se eu tiver que jogar A6 Pode ser, mas parece um pouco estranho mexer no peão de A aqui E eu achava que se eu jogasse muito lento aqui Ele ia jogar C4 a longo prazo E chegar naquela estrutura que eu não queria deixar Então eu joguei torre C8 Que é uma que eu tava feliz de fazer Minha torre já não tem mais serviço em B8 ela foi, no começo, só por uma ideia tática, né dinâmica, de ter que defender o peão. Não era porque é a casa certa da torre. Voltei com a torre para C8. Bispo F3 que eu achei um lance um pouco estranho, porque ele tá de olho em D5, ameaçou o peão. Ameaçou mais ou menos, né porque eu tenho um B6 desviando a dama dele. É, mas não achei, não achei harmônico assim esse lance. Ah, é, não sabia bem o que ele tinha que fazer para falar a verdade. Né? Se ele joga a torre C1, né, com a ideia de C4, eu estava pensando realmente em preparar um B6 e C5. Que é uma decisão curiosa, é, mas a gente vai entender que faz sentido também. Outra coisa é que estou em c eu tenho sempre uns pulos aqui com o cavalo e4, na né? minha linha f2. E se bispo f3, cavalo d2 é duplo, né? E se f3, eu posso forçar esse avanço e voltar ao cavalo, talvez, não sei. Que aqui f3 acho que é um pouco estranho mexer. Bom, ele jogou bispo f3 e eu joguei b6 feliz aqui, que era uma das ideias que eu sabia que fazia sentido. Dama a6 e c5 aqui. C5 é um lance delicado. Porque ele deixa o peão de D5 fraco para sempre. Por outro lado, ele não vai conseguir jogar C4 nunca mais, porque eu já peguei a iniciativa no centro antes dele. E eu tenho a opção de jogar C por D4 quando eu quiser. Porque ele não deve jogar D pro C5 aqui. Que tá caindo o cavalo, na verdade, né? Eu sei que cai meu cavalo também. Mas essa posição aqui é no mínimo muito tranquila para as pretas. No mínimo, né? Porque eu tenho um peão de C3 fraco. É, eu vou retomar em D6, os dois peões estão fracos. C4 eu tomo de torre. Ele ainda tem um dama C4, mas é ruim, né? Vou ficar com três passados, bem ruim Mesmo com o peão aqui não tem problema, né? Esse é um conceito que eu, que eu tenho reparado ultimamente Que um bispo, teoricamente mal assim Às vezes ele é bom nas situações com peças pesadas Quando não tem cavalos Tipo bispo e torres, ou bispo e dama, ou bispo, dama e torre Às vezes é legal você ter um bispo assim, aparentemente passivo Mas ele solidifica a sua posição Ele em si defendido também e você pode liberar suas peças para fazer outras coisas, enquanto o seu bispo defende seus peões. É um conceito que eu acho que se aplica em várias posições. Eu tenho reparado nisso. Talvez seja um capítulo do meu livro também, no futuro. Bom, depois de C5 ele jogou o cavalo D3, que era uma das dez que eu tinha analisado mesmo. Ele remanejou o cavalo dele para F4. É... Uma das 10 que eu tenho aqui na cabeça é jogar o cavalo E4, que é um lance bem delicado, porque eu permito que ele troque. Ficando com o bispo em E6, que o bispo, potencialmente pode ser ruim Mas o cavalo em E5 dele é bonito, mas nem tanto Imagina uma posição assim Vou fingir um lance qualquer aqui O que me ocorria é que esse cavalo às vezes está sem casa aqui também Ele está bonito, mas ele pode ser expulso Com F6 daqui a pouco E não é claro para onde ele está indo, né? Se meu peão estivesse em F5, é outra história O cavalo aí está para sempre Ele está estável em E5, ele não está estável aqui Ele vai levar um F6 em algum momento é... Então era uma ideia jogar esse cavalo E4 também E eu tenho a opção de tomar CD e entrar com a torre em C também E eu pensei que a única coisa que podia ser chata aqui É ele remanejar o cavalo para F4 E aí tem problemas em D5, sérios Que é a fraqueza que eu criei quando eu jogo C5 Então quando eu jogo C5 Eu tenho que assumir a responsabilidade do que eu tô fazendo E entender que eu preciso vou precisar cuidar do peão de D5 às vezes Ele jogou o que eu tinha pensado, cavalo D3 E agora cavalo E4 eu joguei que era a minha ideia também. Uma ideia que eu tinha. Que eu acabei não jogando. Era tomar em D4 primeiro. A gente vai entender a diferença já. Tome Cavaleiro 4. Ameacei um belo duplo aqui. Que é quase um triplo, né? Porque ameaça em F3 também. E aqui, se ele jogar um lance tipo. um tá levando um duplo aqui em C3. Que é bom para mim. E Torridão parece muito feio, né? Deixar as torres aqui tão estranhas aqui. Então eu achei que ele ia jogar a torre B2, provavelmente. E ele falou que não viu aqui esse lance, até fiquei. A gente conversou, a gente analisou bastante. Depois ele foi muito legal. Analisou bastante aqui depois. É... Mas o Rio B2 ele não falou que não tinha visto. Porque ele achou que era melhor eu tomar em D4 primeiro, né? E aqui ele tá vindo um cavalo F4. Né? E eu tenho torre C3, mas eu não tenho exatamente um alvo pra atacar depois de torre C3. E cavalo F4 pode ficar realmente chato pra mim. Porque ele fica na opção de tomar quando ele quiser aqui. Então dá uma B7, tem que ficar de olho mas aqui talvez eu podia jogar com o g5 essa partida ó. a gente passou rapidinho esse lance compromete um pouco mas nessas posições dificilmente o g5 atrapalha tanto o meu rei não tem nenhuma peça perto do meu rei para me atacar né isso é interessante porque limita bem o cavalo de d3 é um lance que compromete mas não acho que é, não acho que tanto assim e eu posso tentar dobrar na coluna c posso tentar jogar não sei é jogar um rei g7 primeiro talvez um d7 né era delicado, mas era, era bem, uma decisão bem ambiciosa que eu podia fazer. Porque se ele toma aqui em E4... Com, vamos comparar com a partida agora, né? Peão toma. Se cavalo é F4... Bispo C4 eu ganho uma qualidade agora, né? Tá com a dama e a torre em F1. Então teria que voltar para E5 o cavalo, né? Tirar o cavalo do ataque e defender aqui o ataque em C4. E aqui eu já jogaria provavelmente bispo D5... Que é um lance que bloqueia o peão de D. E eu quero jogar um Dama E6, que eu acho que é um lance bem legal. É, a vantagem achava isso é aqui que eu poderia pensar num ataque aqui, mas eu não tenho motivo pra atacar aqui, né? Eu não tenho motivo suficiente pra ter um, motivo su suficiente pra ter um ataque aqui de verdade. Tipo, Dama G5, RH1 ele joga, por exemplo, né? Ah, daí F6, né? Talvez dama G5 aqui, não pensei nesse lance muito assim. Achava que era um pouco estranho. Talvez torre FC1, né? Contra Dama G5. Se eles pagar 3, F3 G3 mesmo. É, se bem que aí enfraquece um pouco É, talvez dama G5 seja bom Mas a questão é que assim Se ele tomasse aqui É muito melhor para mim Comparado com a partida Acho que eu tô, eu tô Eu tô Nessa posição acho que eu tô bem melhor Posso estar tá bem melhor aqui mesmo Seja com o dama G5 ou mesmo com esse lance aqui Com a ideia de dama E6 Estabilizando legal E preparando um dia um F6 Um dia, né? E tem a coluna C pra jogar também é... Mas tem um torre B2 aqui Que eu achava chato E o G5 eu não tava conseguindo avaliar direito Então eu joguei cavalo direto não tem torre B2 agora porque está caindo o peão. Em C3. Torre C1 leva cavalo D2 também. Então ele é obrigado a tomar o cavalo aqui em E4 a princípio. Tomei de peão. E se cavalo E5, peão toma e transpõe para aquela poção que eu mostrei agora há pouco. Que parece muito promissora para as pretas. Mas ele joga o cavalo F4 agora. Né? Eu vi que tava, via aconte, ia acontecer isso, mas achei que estava super bem de qualquer jeito. Tomei em D4. Vou abrir a coluna. É sempre uma concessão melhorar a estrutura dele, mas eu não posso deixar também esse centro assim o tempo inteiro, ele vai ameaçar tomar, ameaçar jogar d5 em algum momento. Então eu tomei e agora ele jogou intermediário o cavalo por e6. Se c pro d4, bispo c4, eu ganho qualidade que nem Eu mostrei agora há pouco. Por transposição chegaria a essa posição, né? Mas aí cavalo e6. E pena que quase eu ganho com esse lance aqui. Ganharia um peão, na é verdade. Né? O cavalo parece estar sem casa, mas ainda tem cavalo d4 aqui, é a única casa Suficiente para as brancas ficarem com uma peça a mais, né? Porque se tomar aqui da mês 6, o preto tem que estar tá ganho aqui, né? Pior mais e estrutura branca, bem triste. Mas o cavalo volta ali. Se der, precisa ter a mesma coisa, né? Eu posso jogar tanto com o cavalo D4. Não, o cavalo D4 é bem melhor. O cavalo F4 também dá, claro. Mas o cavalo D4 é melhor. E dois pênis pela peça jamais compensam aqui, porque o cavalo está muito bem e o peão c é passar, está na sexta, na sétima, mas esse peão jamais vai coroar. Eu tenho todas as peças brancas próximas para controlar esse avanço. Então cavalecer 6, tomei dame 6, sei pro D4, ele jogou. E agora eu, chegou no final que eu tinha visto, achei que era bem tranquilo para mim. Comecei a ver, percebi que, percebi que não era tão simples assim. É, eu avaliei que eu. que eu tava ok de qualquer jeito, claro. não Jamais vou estar tá pior aqui. Mas que ele tem planos a longo prazo perigosos aqui. Então, um dos planos. É, bom, uma ideia imediata é ele pegar a coluna. Que é uma das coisas que eu tenho aqui. E outra coisa é ele jogar 4 a 5 porque ele vai trocar esse peão e vai deixar o peão de A7 mais fraco ainda. Vai abrir a coluna e vai conseguir mais entradas na ala da dama. E ele tem um peão passado central protegido. Que é um peão muito forte. Em vários finais esse peão pode ser decisivo. E eu tenho um peão em E4 que pode ser muitas vezes problema no final de torres também. Então, por exemplo, imagina o final de torres aqui. Trocou, uma, trocou as damas e trocou uma das torres. É, isso é bem perigoso. Porque imagina que o branco pode jogar... G4 no final, RG2, RG3 rf 4 atrás desse peão aqui, que tá muito avançado. E eu vou ter um peão de A passado que às vezes não vai estar tá nem avançando, né? E o branco com centro assim é perigoso. Então eu joguei dama C4. Né? Eu realmente parece que eu tô bem por causa da coluna, mas ele tá vindo com o C1. Então dama C4. Troquei as damas, ele voltou, dama B7. Eu joguei dama C6 de novo. É, ele não tá mais assunto Toi C1 agora, né? Porque eu vou tomar dando mate. Mas ele tá incomodando o peão de E4, que é muito, muito chato de defender, né? Se der uma D3, eu posso pegar a coluna. Talvez esse, não sei. Torre C não pode, porque dá uma por A8, cheque, intermediário. Ganhando a torre. E... parece bom as brancas isso, não? Você tá quase ganhando o branco aqui, tem que tirar a torre aqui, né? Opa. e f5 fora de cogitação né posição com damas e torres abrir o rei desse jeito não é nem um pouco recomendável com certeza talvez o Branco jogue g3 uma coisa assim né dá um arzinho pro rei e tenta começar a atacar isso aqui vai dar problema a longo prazo então eu joguei dama c6 voltando propondo trocar de damas dama c6 e aqui chegou o um momento que assim eu tinha visto a posição antes e eu falei bom aqui eu, talvez eu possa tentar ficar melhor mas eu senti que era uma posição que se eu tivesse melhor, era muito pouco, e eu tava feliz aqui. Repetindo, eu ia pensar também, né? Eu tinha um jeito de pensar. Eu comecei a chegar na poção e eu vi que. Nem se eu quisesse tentar de alguma maneira pressionar aqui, é... não tinha como. Já eu acredito que eu estaria satisfeito já com o empate. Não que a gente deva empatar, a gente já falou bastante sobre isso, né? Em posições melhores. outros jogadores com mais hate, mas eu senti que mesmo se eu tivesse melhor, era uma coisa muito pequena. E provavelmente difícil de. Eu... Enfim. Com muitos desequilíbrios por vir, também poderia jogar, claro. Mas com o tempo eu comecei a perceber que eu nem tinha, na verdade, porque que estar melhor aqui. Eu achava que a coluna C era suficiente, o peão de A3 fragos eu não consigo chegar no peão, né? É... Então eu joguei Dama C4, repeti de novo aqui. Eu não tenho muito lance aqui pra melhorar a posição, na verdade, né? E olhando o computador depois, e realmente disse que Dama C4 é o único lance que realmente mantém a igualdade, assim. Qualquer outro lance o branco tá ficando um pouco melhor já. Então, eu joguei de uma C4. E é... eu tava jogando bem rápido essa partida. Eu, esse dia eu entrei com uma cabeça muito boa para jogar, assim, que eu não sentia há tempos, assim. Com partidas bem difíceis contra adversários com mais hate, assim. Eu entrei com uma cabeça muito tranquila, assim, jogando rápido, confiante. Caiu numa coisa que eu conhecia bem, mas ainda assim. Num... Acabei tendo dúvidas mais sérias mais pra frente só. Mas joguei muito confiante, firme. É um estado de espírito que eu não. mental assim que eu não tinha sentido no nesse continental todo. Apesar de eu ter jogado um bom torneio. Esse dia eu tava muito bem mesmo, senti que eu tinha entrado, assim, com a cabeça muito é, fresca, assim, enfim, tava muito no jogo, assim, né, muito focado mesmo. Ele jogou, de uma B5 aqui, ele recusou empate, né, que eu não ofereci, mas é uma oferta de empate implícita, na verdade, né, que eu tava fazendo. É, eu pensei em torre B5, acho que é um lance muito louco, né, torre B5, se cravando, que é jeito, ele quer jogar 4x5, né. E ele sugeriu torre B8, que eu não tinha pensado, na verdade. Pra sair dos temas, né? Que se eu jogar a dama 2 tô levando um golpinho aqui. Um golpinho do mequinho aqui, né? Porque se trocar as damas, eu tomo de a torre aqui em A6. Se eu tomar o, de, o peão aqui, a, a torre com o peão, tá caindo a dama. Tem dama F1, na verdade, ainda, né? Depois o peão toma a B6 que eu nem tinha pensado, mas. É isso, deve estar deve tá, deve tá equilibrado também, acho, né? Bom. Mas tem umas ideias torre B6 assim. Ele não ia jogar isso. Né? Jogou dama B5. Para sair da. Pra não, me, não, me, não trocar as torres, a dama em C4. Né? E me dá, me dá um tempo de graça. Eu troquei. Ele trocou e torre C3. A longo prazo eu tô pior aqui, né? A 4A5 tá chegando. E o peão já pode ser um problema. E ele tá com esse peão central, central monstro aqui. Torre C3. E ele jogou A4 e aí torre A3. Eu senti que eu tinha que jogar bem. Dinâmico aqui para não deixar ele montar aqui na posição né? Se ele jogar A5 eu tomo Simplesmente Toma, toma e se ele jogar a torre 1 tentando recuperar Minha ideia inicial era jogar A4, torre tome A5 Opa. A4, torre tome e A5 eu acho que tá super tranquilo Eu vou trazer o rei para D5 Ele não vai chegar correr em C4 pelas minhas contas é, Mas não tem necessidade Eu jogo simplesmente torre B8 Se ele tomar é o domate E quando o rei é 1 torre B5 E eu seguro o P a mais aqui Rei, rei, rei. Eu jogo um A6 se o rei dele chegar em C4 antes. Acho que não chega pelo mesmo motivo, né? Ou se chegar... Enfim, mas aqui o preto tá quase ficando por cima. Tá por cima já, né? Pior mais. Então A5 não rolava aqui, eu acho. O é... lance um, assim, muito interessante que ele tinha, que eu tava com medo, era a torre C1. Torre por A4. Ele não pode invadir, que tô levando, tá levando mate. Mas aí G4. Que é uma ideia bem temática, né? Tentar questionar a fraqueza desse peão. E aqui dá um final bem confuso aqui. Bem confuso mesmo. Ele sugeriu uma ideia que eu achei que não era boa, na verdade. Ele sugeriu o Torre 8, o Torre 6 aqui. É uma poção bem curiosa, parece O Ribrita tá um lance que eu queria fazer. Que acho que é o lance que o computador dá mesmo. Então foi legal analisar com ele, porque. É... Então o Felipe tinha comentado isso que ele analisou também com ele. E é legal a gente ver como os jogadores de... como ele pensam, né? Ele pô, tá claramente junto dos melhores do mundo aí sempre. É, jogou um campeonato americano com Wesley So, Nakamura, Caruana Acho que ele foi bem, inclusive, com, alguns, com muitos deles. Não deve ter perdido a partida. Fez um torneio bom. É legal ver como eles pensam, né? E legal a gente não só medir força com ele no tabuleiro, mas também fora o tabuleiro analisando, né? E o Felipe fala a mesma coisa, assim. né? Claro, ele é impressionante. Um menino muito bom mesmo, muito posicional, assim. xadrez bem, bem sólido, bem consistente. Mas tem muita análise que a gente vai eventualmente ver mais que ele, né? Isso que é legal. Porque entra na parte. entrar na equação ali, né? Óbvio, ele tem 2.650, é um jogo muito forte. É indiscutível ele estar no nível acima, né? Sem dúvida nenhuma disso. Mas não quer dizer que ele tá sempre acima a todo momento, né? Isso é legal, porque você tem que reconhecer que você tem momentos que você vai ser melhor que o um jogador que tem mais hate que você, né? E isso é muito importante que eu falo bastante disso, pra né? gente entender. É, a gente não pode aceitar a nossa inferioridade a todo lance, né? Falar, nossa, ele tá sempre vendo mais que eu, sempre a cada lance, sempre avaliando melhor que eu, não. Se ele fosse 300 pontos a mais, se ele fosse o CAOS, beleza. Não é o calça é um jogador muito forte, mas que tem defeitos também. Então é, é tentar levar para posições que você eventualmente seja melhor, ou tentar levar para Enfim... cálculos, análises que você é, desempenhe melhor que o seu adversário. Né? Então é legal analisar com os jogadores por isso. Pra gente entender também que eles não são os melhores jogadores do mundo. São apenas jogadores muito fortes, com é, Enfim... mais qualidades, ou enfim, mais. Mais completo do que a gente. Bom. <coughs> mas ele não jogou esse sacrifício. <coughs> torre B8 aqui, acho que ele podia jogar torre C7, uma coisa assim, e é um final muito confuso. Acho que eu jogaria A6, torre F5. E vou defender o peão de F aqui. Com torre F8 mesmo. No final, o final que ele sugeriu era bem interessante aqui. Mas eu acho que era ruim pro preto. Isso, torre 8. Torre C7, torre 6 ele sugeriu. E aí, torre F5. Do RFC dele surgiu mas aqui eu tinha muito medo de uma posição como essa. Ele joga a Torre B7. Que ele ficou com medo muito desses peões passados. É interessante que ele, tanto ele como o Liang que eu joguei na última rodada, são tão novos. E os dois parecem ter, ter um feeling bem posicional assim. E até com receio assim. Geralmente na cidade, os... meninada assim, né? Na cidade, quer ganhar o tempo inteiro e arrisca, não tá nem aí, né? Eles são bem consistentes, assim. Eu achei curioso. Ele tava sempre com medo dos meus pés passados aqui. Nessa posição eu falei para ele, ele joga a torre B7 aqui Ele falou que não tinha visto isso também E eu tenho falou de enorme pra avançar Esses peões, né? Que nem eu analisei depois com o Diego Tem que analisar em passo de formiguinha aqui, né? Jogar a torre A5, B5 que Como é que avança esse peão? Me fala Esse é um, esse é um padrão importante para aprender nos finais também Como é que avança esses peões aqui? Não avança tão fácil assim Não pode avançar o de B que tá controlado Se avançar o de A, cai o de B Então tem que jogar a torre A5, que é a única casa que eu pego aqui e aqui Rei G2, B5 Rei G3, a, é, A6 para poder jogar a torre A4 e depois B4 Rei F4, torre A4 Tomei aqui, B4 Ali, A5 Lá, Não chegou nem na, quinta, na sexta ainda Já tá caindo a casa desse lado Sem contar esse aqui que podia ter chego Já também em algum momento, né? Então é muito difícil avançar esses peões Quando a torre fica atrás aqui É curioso, né? Não tem como avançar os peões né? Tem que jogar a torre A3 e tem que jogar B3 aqui e se eu, por exemplo, jogar. É claro que aqui já, já desandou muito, muito para as pretas, né? Mas se eu jogar isso, por exemplo, aqui, e quiser jogar a torre B1 pra avançar esse, eu levo esse, que é muito chato aqui. Eu não posso jogar, tem que voltar com a torre, aí eu volto de novo e não avança. É muito chato, esses peões não avançam direito. Então a próxima vez que você ficar com medo de peões passados no final de torre, você vê que eles não avançam tão, fácil, tão facilmente assim. Mesmo quando eles estão unidos, bonitinhos, né? A gente tem a noção que os peões unidos ali avançam muito fáceis, facilmente. Não é verdade. Aqui o contra-jogo do rei é muito mais forte do que meus peões. Apesar de eu ter dois passados, né? E ele tem um também aqui. Nessa posição eu jamais entraria. Eu tava é, super assustado de ter que entrar no final desse quando ele mostrou. Eu nem tinha pensado nisso. Durante a partida. Eu não tinha visto como fazer aqui, né? o que fazer aqui, na verdade. Depois de torre C1, sabia que era confuso, o computador dá comigo alado, assim como praticamente todas as variantes ele dá comigo alado. Mas achei que eu até que jogar 6 B5 bem rápido. E quando a torre F5 jogar um F6, não sei. Não era claro. É... enfim, ele jogou torre B4, mais sólido, defendendo o peão. Joguei torre C8, peguei a coluna C e aí veio G4, com a ideia de pegar o peão de E4. Então, a análise, né? Ela sempre. O jeito que eu faço a análise para vocês aqui, né? Gastando sempre perto de uma hora, até um pouco mais. É que os temas vão se repetindo em momentos diferentes, né? Então não adianta só os temas, não adianta só estudar. Pegar um livro de estrutura de, estrutura de peões, de estratégia e falar: ó. A é, estrutura é boa desse jeito, o peão tá fraco em E4. Mas toda hora você tem que pensar dinamicamente. Será que vai jogar G4 agora? Será que antes, depois? Então por isso que a análise demora muito, né? Porque você tem que, você tem as ideias. Você tem os conceitos, você tem que aplicar as ideias que você julga serem corretas em momentos diferentes, né? Então, por eu ter jogado G4 antes, não jogou, jogou agora. A gente analisou um bom tempo agora jogar o torre C1 e G4 antes. Mixaria outras ideias, né? Ativar a torre rápido e jogar o G4, só que aí entregaria o peão de A, que me dá os peões passados. E então, uma, totalmente uma outra dinâmica, totalmente. É muito interessante isso, né? Como um lance muda totalmente o tipo da posição, né? Continua sendo o final de torres, claro. Mas muda de equilibrado para completamente aberto, assim, né? Que eu fico com pênis passados e ele com muita iniciativa. É, Por isso, que ao longo de 40 lances, quase sempre o melhor jogador, ou, ou não vou nem dizer melhor jogador, né? Mas quem jogou melhor, a partida sempre sobressai ali, porque é muita decisão que você vai ter sempre, né? Você passa uma partida de alto nível e você fala, pô, até que foram normais os lances, mas é muita decisão para fazer. A todo lance, a todo momento, tem é uma decisão diferente. Então eu jogo G4 e aqui eu joguei um lance que realmente foi meio estranho E ele falou que foi que ficou... É, ele não estava esperando também o lance que eu fiz aqui Porque, bom, ele tá vindo com RG2, RG3 daqui a pouco Torre D1, D5 E eu não sabia bem o que eu ia fazer aqui, né Ele sugeriu torre C2 Que é um lance meio lógico, na verdade Talvez é o primeiro que vocês pensaram Porque eu, eu meio esqueci que eu tenho a dobrada na sétima Porque eu, eu pensei que a torrinha é fio, dobrada na sétima não faz nada, né é só um. Parece falar é só mais um clichê para vender livro, né? Torre na 7, dobrar na 7, vai ser ganho, não sei o quê. Uma mentira, não tá ameaçando nada aqui, né? Mas é óbvio que prende a torre dele em F1. Não é tão à toa assim essa dobrada. Então, se torre D1, por exemplo, torre A2 já o jogo, né? E aqui, se D5, ele não pode sair sacrificando o peão desse jeito, né? Porque eu tenho no mínimo empate já quando eu quiser e posso ter um ganho aqui. Devo ter um ganho, na verdade, aqui, porque eu. É. Tem que só fazer as colunas. Acho que eu acabo ganhando esse final, eu acho. Eu vou do cheque, lá, cheque. Toma o peão aqui ameaçando o mate. Ah, vou ganhar o final, tranquilo, né? Lá, cheque, lá, cheque, lá e acabou aqui, né? Já ganhei dois peões, vou ganhar esse. Esse torre D4, que ganharia caso eu não tivesse o rei tão perto. Troca o troque f 8 e F8, acabou, né? Tô com mil peões a mais aqui. No final. Então o branco não pode sair entregando tudo também. Então, com esse C2 aqui, eu. É, eu menosprezei esse lance. Bati o olho até, mas achei que. Ele também tá meio sem lance também, na verdade, né? Então esse é um erro muito comum, assim. Eu reparo que eu faço bastante esse erro, mas acho que é uma coisa inerente a, a, ao ser humano mesmo. Muito típico. Você sempre foca no lance que você quer fazer. Você esquece que ele tem que fazer lance também, seu adversário, né? E, às vezes você fala, pô, mas eu não sei qual é o meu próximo lance aqui, eu tô sem ideia. Mas às vezes ele não tem ideia também, né? Então eu fiquei sem passo, os dois meio sem ideia, e de repente você tem lances. Aqui eu posso trazer o Rei aos pouquinhos também, não né? tenho uma ideia clara, na verdade. Levar o Rei pra D5, por exemplo, né? Então ele teria que jogar D5 e é virar uma bagunça aqui. Acho que eu jogaria torre D3, torre D2, ou torre D3 aqui. Toma e toma aqui. Ele vai dar cheque, jogar torre 7, vou jogar um torre C4 no final. Bem bagunça aqui ainda no final, bem bagunça. Mas ele... aqui eu já estaria bem tranquilo depois de D5, eu acho, torre D3. Mas eu não joguei esse, porque eu falei, pô, qual que é o meu próximo lance agora, né? Tipo, mesmo torre A2, e depois. Eu não tô ameaçando nada. Mas aí a torre dele tá presa, a torre dele tá presa, o rei não tá subindo tanto. Pode partir G3, mas vai ter que ficar de olho em F2. E eu tenho um plano de trazer o rei aos poucos, né? Então eu joguei torre C6. Que a ideia é jogar A5, né? Eu quis ter uma ideia imediata. A gente tem isso, né? Isso é uma coisa realmente perigosa, às vezes. Você sempre querer fazer alguma coisa rápida. E às vezes você explode a poção por isso, mas né? eu não é hora disso. É um lance ok ainda, tá? Não é um lance ruim. Mas me deixa numa posição meio delicada depois. Ele jogou D5, que eu esperava. E aí torre G6. Meio. Dá um pouco de medo, né? Tirar a torre da coluna, né? Deixar o peão de D andar mais um pouco. Mas a minha em G4. Se torre por E4, que era um dos lances que eu esperava. Torre D3 eu jogo. E acho que tá ok pro preto. Eu paraliso o peão. Torre D4 não pode, que eu tomo em D4. Ele toma, eu tomo em G4 com cheque. Depois eu tomo em D4, depois eu tomo mais um ainda em todos os piores, né? é um dos piores lances possíveis na posição, além de entregar a torre, né? Eu tomo esse e esse cai mais um ainda, né? Tá bem perdido aí o branco. Mas ele tem cheque, tem vários lances aqui ainda. cheque torre 7, não sei. Mas o preto deve estar tá ok. Mas ele jogou a torre D1, que é o um lance que eu tinha um pouco de medo mesmo. Se H3, acho que é F5 mesmo, eu posso jogar. Ou H. Não lembro se era H5. O lance ou torre D3 também. Na torre D3 tá bom, né? Mas a torre deu um lance que eu achava mais chato mesmo. Eu tomei em g4 com cheque. Rei f1, agora ele está ameaçando d6, d7 e d8. Está fazendo assim, é uma posição bem tranquila, já virou, já virou um final dinâmico de novo. Esse é, rei f8, por exemplo, eu perco já. né? d6, ameaçou d7, rei e8, d7, rei d8, torre c4, torre c8, seguido de Dama em d8, e mate em pouquíssimas jogadas. Então eu tenho que trazer outra torre para ajudar. Torre G6 não ajuda em nada, né? já passou da linha do peão Já era, que não consigo mais segurar o peão Então foi ali, ali Tomar um peão, outra coisa que eu queria muito Tomar em G4, porque eu sentia que é, Qualquer final Que eventualmente eu tiver até que Entregar o peão de A e de B Ele tá todo quebrado na lado do Rei E meu medo sempre é que Ele simplificasse de alguma maneira o final E a gente entrasse num final que sobrassem Esses 5 E eu com esses 4 de repente mais um do outro lado, mas aqui eu tinha medo de perder o peão de E em algum final aqui. E ia ficar um 5 contra 3 aqui, que é claramente desastroso para mim, né? Então eu, eu tava feliz eliminando o peão de G4. Então, vocês viram como a gente acaba é, usando ideias de finais e tal a todo lance assim, e a gente tenta, tenta encaixar isso da melhor maneira possível. Essa que é a dificuldade no xadrez, né? Você aplicar, você assim, todo mundo sabe que peão isolado é uma fraqueza, todo mundo sabe disso. Todo mundo sabe é, mais ou menos das estruturas que é bom, mais ou menos como é que elas são boas, né? Sem dobrar os peões, geralmente peões juntinhos. Mas aplicar, né? Que é a coisa que precisa da prática sempre. Não só, não só estudar, né? Precisa da prática pra gente ver os temas sendo aplicados. Torre D1 jogou também G4, RF1 e Torre C3. Eu tenho que jogar esse lance. Trazer a Torre de volta. Se D6, eu jogo Torre C8. E. consigo segurar. Ele tem um golpinho aqui que, não é, que não, não é nada assustador, que é a torre C4. Se eu tomar a torre, ele joga D7 coroa. Eu tenho que jogar a torre D8. E aqui eu jogo a torre G6 no próximo lance, tá tudo ok. Eu trago a torre de volta, tem um peão a mais, né? Não esqueçam disso. E vou, vou acabar recuperando em D6, mesmo que ele tome o peão de A. E mesmo que ele tome de A e de B também, não, não vai ser problema, porque os finais a longo prazo ele nunca vai me ganhar com essa estrutura quebrada aqui. A não sei que ele realmente me ganhe dois peões, sei lá. Ou um peão e mantenha um passado, não sei. Ele jogou a 5, tentando. Porque se eu tomo agora vai dar problema, né? Claro, cheque. Nem considerei esse lance, né? D6, D7, D8. Não faz sentido nem considerar esse lance piorar o meu rei dessa maneira. É... Rei F8 eu joguei. Que é um lance que eu vou fazer de qualquer maneira. Tomou, tomou, tomou de torre. Torre C8, voltei. é Na verdade, tinha um momento que eu tava um pouco preocupado aqui, mas era bobagem. Que era. Vocês conhecem meu pessimismo, né, em alguns momentos Então aqui eu senti que eu tava tentando buscar alguma maneira Que ele podia me impressionar aqui para eu ficar preocupado, não que eu quisesse ficar preocupado Mas eu tava tentando ver se tinha É ruim ficar relaxado demais Eu não gosto desse estado de muito relaxo você fala, ah, Agora empatou, tá de boa, já tá tranquilo Acho que a gente tem que estar tá sempre Num estado tenso ali Principalmente quando a gente tá pior, eventualmente eu... Aqui eu não tô pior, né, mas a gente tá Potencialmente ficando pior assim Porque quando você, quando você relaxa, é aí que vem a besteira é, h3 eu achava que era um lance interessante aqui para ele porque se torre h4 eu tinha assim eu percebi que se ele joga d6 torre c8 é, d7 torre d8 não tem como ele coroar esse peão enquanto considerando que meu rei em f8 né então, por exemplo se ele jogar torre c4 rei f8 e essa formação que ele tá de peça ele não consegue coroar o peão não consegue eu posso dar mil tempos, ele não consegue coroar o peão se eu der mil tempos para ele aqui Óbvio que não vale entrar e tomar minha torre e tirar a torre, né? Digo que o meu rei e minha torre eu consigo defender tudo aqui Porque eu já vou começar a ameaçar o peão de D7 Ele vai ficar preso na defesa E não vai conseguir fazer nenhuma manobra para expulsar meu rei e entrar com a torre, né? Então não era tão grave deixar a torre aqui Mas eu tinha medo, tipo, rei... é, vamos dizer que ele jogue é, Torre H4, rei G2 aqui direto, né? E aí... Minha torre tá meio estranha aqui, né? Eu tenho um peão mais, eu sei, mas eu tinha medo de deixar essa torre aí. Embora eu vi que não perdia desse, do outro lado. Então eu tava pensando em jogar mais é, torre G6 aqui. H3, torre G6, aí entrega o peão, né? Mas tá bem tranquilo aqui, eu jogo Rf8 ainda, D6, torre C8. D7, torre D8, agora com a torre perto ainda jamais vou ter problema. Inclusive o peão dele é uma fraqueza séria. E se ele jogar a torre 7 eu tenho um torre por peão, que é um golpe... Suficiente para no mínimo, igualar a poção aqui. Né? Se ele tomar a torre, eu tô bem melhor. Inclusive, ele tem que entregar a torre aqui. Toma. Vai acabar empatando o final. Posso até um pouco melhor. Ah, não. Tá, tá tendo cheque, né? Rei, deve ser bom aqui Para evitar cheques. Torre G6, eu volto e empata. E se torre D4, Torre C5. E não vai acontecer nada nesse final de grave. Eu posso até trocar um peão desse lado. Esses 3 contra 2. Nem se eu perder um peão aqui, deve. É já uma dor de cabeça grande, mas nem assim vai ser. Nem assim é perdida a posição, né? Bom, é, uau, 47 minutos já. Isso foi é uma partida. Isso foi é uma bem tranquila, assim. Sem pouqui, pouquíssimas. Sem muitas complicações táticas, sem nenhuma complicação tática quase, né? Mas é bem do estilo que eu gosto, vocês sabem. Vocês estão vendo até meu, meu olho brilhar aqui, né? Com os finaisinhos, as troquinhas, as estruturas de peões, né? Então eu tô em C3, ele jogou A5, eu vou jogar F RF8 primeiro. Tô, em 8 tava no mesmo, eu pensei. Mas eu falei, bom, tem que trazer o rei de qualquer jeito, né? a b, a b, torre b6, ameaçou cheque na oitava com d6, joguei torre c8 e agora comecei a achar, ficar bem tranquilo, porque ele tinha um peão passado, mas esse peão pode ser também muito bem uma fraqueza, e eu sabia que esse peão não coroava já com esses dois aqui, ainda mais com a torre de g voltando para o jogo a qualquer momento ele jogou a torre b4, que é uma última tentativa, né? se ele jogar d6 eu jogo torre d8, depois eu estou encostando aqui torre g6 e torre e6 e vou até ficar melhor se ele brincar muito A estrutura, tá, estrutura de pênis está mais compacta que a dele Ele jogou a torre B4 Que é assim, enfim, última tentativa Porque eu não posso tirar a torre Agora está caindo o peão Mas aqui eu joguei F5 né? que, Geralmente no, nos finais eu sempre alerto meus alunos E eu falo bastante nos vídeos também Que é, a gente não deve avançar esse peão de F Geralmente né? Tem que tomar muito cuidado para avançar esse peão de F Porque ele enfraquece muito ali a sétima fileira Principalmente né? Que eu falei agora há pouco que era só um uma mentira para vender livro, mas não é, tá? É bem, é bem chata a sétima fileira às vezes. Tipo F5, Torre B7, alguns finais, né? Mas aqui não tem por que me preocupar, porque eu vou começar a atacar o peão dele de D e o F5 defende o peão de G4 também. E eu tenho G6 se eu precisar também. E ele não tem G4 quebrando a minha estrutura, por isso que era importante eu tomar esse peão. Eu sabia que a longo prazo ia, ser, ia valer a pena se eu conseguisse neutralizar essa iniciativa dele pelo fato da minha torre ficar fora de jogo ali em G4 por uns lances. Eu joguei F5 mesmo. Jogou D6, torre G6, eu voltei. quero começar a atacar o peão. Torre B5, né? Tocou na minha fraqueza aqui. Naturalmente, eu não devo, não devo é, entregar esse peão. Por exemplo, torre F6. Vamos dizer que ele jogasse torre D, D5. Eu jogaria G6 aqui, provavelmente. Ou até F4, né? que eu jogaria F4. Eu não jogaria torre D8 jamais aqui. Porque toma, toma. E agora é um tipo de final que é que tá, tá muito empatado ainda também. Ah, não, o peão cai agora, né? Quer dizer, não cai. É, se eu tomar aqui, torre 5. E aqui eu vou sofrer. Mil lances. Aqui é eu não quero entrar nesse final. Que acho que tá empatado também com boa defesa. Mas eu jamais, jamais vou deixar acontecer isso, porque o peão de G4 é realmente um problema. Eu tomaria de G em F6 ainda, né? É... Mas eu jogaria G6 aqui, o F4. Né? Ele jogou g 2 encostei no peão. g 3 ele jogou. Se eu tomar tudo em d6, ele toma em f5 com cheque vai entrar no final, que pode dar um probleminha pra mim, na é verdade. Com o peão em e4 fraco, então eu joguei f4, que é o lance mais prático, porque se ele toma aqui, eu tomo em d6. E. Eu... Toma aqui. Eu podia até jogar um cheque primeiro, intermediário, pra expulsar o rei dele, mas eu queria jogar esse que eu achava mais cruel. Defensivamente mais cruel, porque eu ameaço a torre g6. E se ele jogar f5, torre d3, cheque torre f3 aqui. Mas enfim, aqui tá totalmente empatado. Porque mesmo se eu perder esse peão, é um final muito, muito fácil de empatar ainda. Esse três contra dois, porque tão, os peões dele estão muito podres, né? É, os três contra um, acho que é bem tranquilo empatar ainda, na verdade. Três contra um. Se eu perder esse aqui e esse, né? Que olha, é difícil perder. <laughs> vai precisar de esforço perder esses dois peões aqui. Não, desculpa, esses dois aqui quero dizer. Se cair esses dois, né? Sobrar o de G7 é um final empatado. Se cair os três. Que eu, né, não planejava entregar. Aí acho que ganha o final. Porque dois contra, dois contra. Dois contra zero empata, né? Torre e HIF contra torre e reis, claro. A gente nunca fala rei, né? Porque ó, o rei sempre tá presente. Tá? Se alguém ficar com essa dúvida em algum momento, a gente nunca fala final de rei e tal, né? Mas torre e peões, né? O a gente fala, às vezes, né? Rei torre. Bom, enfim, não devia falar. Os reis sempre estarão presentes. Enquanto for xadrez. Mas se tiver os três. Torre 3 contra a torre. É, aí acho que ganha, né? Porque torre 2 contra a torre empata se for H e F. Porque o Rei consegue evitar os avanços e tem contra jogo o suficiente. Mas deve perder. Não, deve perder, sim, porque o peão de F2 vai ajudar a tampar uns cheques ali quando o Rei for entrando. É, enfim. Mas eu não tava planejando entregar os 3 peões, tá? Nem um eu queria entregar, porque esse peão eu vou defender tranquilamente. Muito bem. E aqui, na verdade, ele toma em F4, ele ofereceu empate já aqui, né? Eu sou sempre exageradamente cuidadoso, então eu gastei um tempo pra jogar F4 aqui, que foi bem desnecessário. Ele tomou em F4 em 5 segundos e um empate aqui. Porque não tinha mais nada, não tinha motivo para jogar mais. né? Enfim, essa foi a partida contra o Jeffrey Chong, então. Um grande mestre americano, 2656, o rating dele, de 17 para 18 anos. Jogador novo, muito talentoso, muito dedicado, claramente, focado. E sem dúvida nenhuma vai longe. Tá aí bem. Se dedicando, né? Certamente está se dedicando, jogando os torneios aí. Uma pena que ele ficou de fora da equipe olímpica. O Felipe, quando jogou com ele, conversou com ele e disse. Uma pena. O Ray Robson, que é um jogador, acho que um pouco mais velho. Mais velho é boa, né? Ele deve ter, sei lá, 21 anos agora, né? É, vai entrar no lugar dele por causa de três pontos de rating. Na... Ele entrou na convocação, de Jeff Chong. Que é uma pena. Eu queria muito ver ele jogar nessa equipe olímpica americana mas enfim ele foi muito legal também legal legal sempre comentar também né, da parte pessoal ele foi muito legal analisando assim super tranquilo assim super, super humilde super é, analisando assim vendo os erros dele também na análise né enfim achei bem, bem legal a experiência de analisar com ele também então essa foi a parte da nona rodada do torneio continental é, eu sempre falo que vou analisar mais que uma partida nos torneios eu não tenho conseguido analisar mais que uma né mas do, do, do continental eu vou fazer uma forcinha pra analisar mais uma pelo menos nos próximos dias, porque teve muita partida interessante desse torneio no Uruguai, que acabou no dia 10 de junho. Muito bem. Espero que vocês tenham gostado da análise. Como sempre, deixe seus comentários. É... Não tenho conseguido responder muitos comentários do YouTube, vocês devem ter visto. Eu sempre leio tudo que é escrito mesmo, tudo. Eu leio. É... Eu adoro essa coisa dos. essa resposta que vocês dão também. Desse feedback que vocês dão. Eu gosto muito disso mesmo. Senti que tá rolando uma interação sempre com vocês. Então, mesmo não respondendo, eu tô sempre lendo. Até uma, uma, eu falei que eu li os comentários sempre. E alguém mandou: ah, Você tá lendo, então me dá um coraçãozinho aqui no comentário. Eu, bum, na hora, assim. A pessoa deve ter visto. Acreditou em mim, acreditou que eu leio de fato os comentários. Eu recebo as notificações e vou dar uma passadinha para ver o que, que vocês estão comentando aí nos vídeos. E, enfim. É, não se esqueça de curtir o vídeo se você gostou da análise. Se você costuma gostar do conteúdo aqui no canal, geralmente o pessoal pede no começo do vídeo, a gente vai começar a pedir no começo, né? Eu peço no fim, se você chegou até aqui, 54 minutos de análise. Não esquece de deixar o seu joinha no canal, faz muita diferença. Se você costuma comentar também, beleza, mas não esquece de deixar o seu joinha. É muito importante você deixar o seu like para o nosso canal crescer cada vez mais. né o YouTube funciona sempre com os algoritmos ali. Então a interação de vocês é muito importante. Comentários ajuda mais ainda, sem dúvida nenhuma. Mas o comentário você deixa se você tiver afim, claro. E se você, mas se você gostar, não esquece realmente de deixar o seu joinha. E não esquece de seguir o canal também. A gente tá com mais de 11 mil inscritos já. O canal tem crescido bastante. Tentando manter uma rotina de manter essas análises. Sempre que muita gente gosta, muita gente comenta. Sempre são vídeos muito longos. Realmente é como se fosse uma aula mesmo. E espero que vocês consigam absorver os conceitos que eu tenho que eu tento passar aqui. A ideia é mostrar o que, eu tenho, o que eu pensei na partida principalmente, né? E adicionar com algumas análises que eu fiz depois com... Depois da partida, né, claro. Com outra visão já. E falar um pouco do ambiente também do evento, do torneio. E é isso. Então não esquece de seguir o canal, de se inscrever no canal se você não é um, um inscrito ainda do canal. Aqui do YouTube. E nos vemos. Hoje é domingo, nós vemos... nos vemos amanhã, na segunda-feira. Na live de segunda, nosso xadrez de segunda. Tá sempre muito legal as transmissões de segunda-feira também. Então, deve ter aparecido já. Você clica aqui no... Meu nomezinho, não é fotinho que apareceu, para você se inscrever aqui no canal do GM Cricor. Até a próxima, galera. Aquele abraço.